A Associação Cabo-Verdiana de Deficientes está em constante diálogo com a Assembleia Nacional para que, na próxima revisão constitucional, a língua gestual e o sistema Braille passem a ser ferramentas da comunicação em paridade com as línguas crioula e portuguesa. Só assim, de acordo com o vice-presidente desta associação, as pessoas com deficiência terão acesso às informações em pé de igualdade com as pessoas que não têm deficiência. O vice-presidente da Associação Cabo-Verdiana de Deficientes considera que Cabo Verde tem boas leis, reconhece os esforços dos sucessivos governos, mas é da opinião de que a inclusão social das pessoas com deficiência no país está ainda numa fase embrionária. António Pedro Melo acredita que há muito ainda por fazer. Inclusão social na Cabo Verde está numa fase muito embrionária. Por isso que nós é sempre preocupado com pessoas com deficiência. E na transporte, na ter uma vida melhor, na inclusão no trabalho e na inclusão social de pessoas com deficiência. E aquele que é nos grandes objetivos e nos grandes desafios também. Apesar de alguns ganhos, como isenções nos sistemas de saúde e educação, diz que falta a acessibilidade nos transportes, nas instituições, assim como acessibilidade comunicacional para as pessoas com deficiência. Você insiste com a Assembleia Nacional para, na próxima revisão constitucional, para que a língua gestual cabo-verdiana e o sistema Braille passem a ser, e preferencialmente, ferramentas de comunicação para estar em paridade com o crioulo e português na Constituição. Sendo assim, exige com que estabelecimentos de ensinos prende bem, toma aquelas ferramentas ali e usa desse para passar tudo que ele ensina e conteúdos de ensino para pessoas com deficiência em igual circunstância com pessoas que têm deficiência. Para modo não ter estado onde te recebe enormes queixas de pessoas com deficiência que têm deficiência visual e deficiência auditiva, para modo esse que te consiga acompanhar no ensino. Porque, segundo mesmo, os professores não sabem a língua gestual e nem possuem conhecimentos do sistema Braille. A ACD quer que as leis sejam aplicadas e fiscalizadas. Por exemplo, Decreto-Lei número 20 de 2011 foi aprovado desde 2011. Mas hoje ainda não tem enormes dificuldades na aplicação daquele lei ali. Decreto-lei, para morrer, e tem normas técnicas de acessibilidade, que abarca toda a área. Mas, mesmo assim, é que é difícil hoje, uma maior parte de estabelecimentos que tem rampas, que tem casa de banho adaptado, que tem pessoas que conhecem língua gestual, ou mesmo, pronto, pessoas que têm deficiência visual ou cegos, que estão para banco, que têm exigido pessoas para assinar qual, para morrer, essas que podem assinar para levantar esse cheque. Portanto, se aplicado o Decreto-Lei número 20 de 2011, tem cheque com escrita Braille nele, que pessoas que são cegas podem preencher sem que se tenha necessidade de recorrer a terceiros, que aliás é sempre um risco. O mesmo diz esperar que o Estado ratifique o protocolo facultativo à Convenção sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência e também ratifique a Convenção 159 da OIT sobre a reabilitação profissional e emprego de pessoas deficientes. A Associação Cabo-Verdiana de Deficientes, criada em 1993 e registada em 94, tem como missão promover a inclusão, a igualdade e a plena participação das pessoas com deficiência na vida social e no desenvolvimento de Cabo Verde.